Olá a todos, me chamo Clara Rocha e essa é a apresentação do trabalho desenvolvido dentro do projeto de iniciação científica da UNB, ocorrido em 2019 e 2020, orientado pelo professor Daniel Teixeira, do Departamento de Letras. Então, a nossa área de pesquisa é literatura e violência, e o nosso tema geral é a violência dentro dos panfletos de Louis-Ferdinand Céline, um escritor francês. O título do meu trabalho, então, é Apontamento sobre o Narrador na obra de Louis-Ferdinand Céline, A Busca dos Sentimentos em L'École des Cadavres e Viagem ao Fim da Noite. Então, como tema geral, nós estudamos o narrador de Céline no panfleto lançado em 38 e no romance lançado em 32. Para percorrer essa pesquisa, nós traçamos três objetivos. O primeiro, examinar comparativamente a presença do je narrais, que é um termo trazido por Gérard Genette em Figure 3, que aqui a gente traduziu como eu narrado, em ambas as obras de Céline. Interessante aqui porque a gente analisa uma mesma característica em duas obras de gêneros literários diferentes, que consequentemente têm objetivos traçados diferentes. E para isso, então, a gente utiliza como base as reflexões, definição e categorização de análise propostas por Christian Dalguste em Céline dans les pamphlets, de 82. Depois a gente identifica a presença do je narrais em Viagem ao Fim da Noite, assim como identifica o Dalguste em L'École des Cadavres, buscando entender de que forma o narrador pode comunicar ao leitor suas ideias através da suscitação de sentimentos na experiência literária. E aqui a gente chega no tema da tese da Lígia Gonçalves Diniz, de 2016, que traz para a gente um pouco a noção de como a leitura literária, a experiência literária, é capaz de desenvolver, provocar ou criar afetos. Então, uma tese que tem como título Por uma impossível fenomenologia dos afetos, imaginação e presença na experiência literária. Por fim, o terceiro objetivo é procurar entender a maneira utilizada pelo narrador eu narrado, je narrais, em relação a apresentação e a defesa dos temas que compõem seu discurso, porque entendemos que ambas as obras, tanto o panfleto quanto o romance, são cheias de ideologias e cheia de defesa, das defesas dessas ideologias. O primeiro romance, muito bem recebido pela crítica, pelas ideologias críticas à temporalidade, então reflexões sobre o colonialismo, sobre a Primeira Guerra Mundial, sobre o capitalismo, e já o segundo recebeu uma crítica muito controversa por tratar de temas extremados, extremistas, como o antissemitismo, o racismo, a eugenia, e sempre trazendo na narrativa um caráter violento. Então, como resultado, a gente entendeu que em L'École é possível perceber uma voz constante do narrador que conduz os leitores a um certo nível de emoção, a um certo nível de estado de espírito, e por causar esse estado de espírito, essa emoção, pode fazer com que o terreno íntimo do leitor se deixe semear pelas ideias narradas. Então, como que essa suscitação de sentimentos pode provocar uma aceitação do discurso? E já em Viagem, a gente conseguiu entender que o belo salta aos olhos dos leitores raras vezes em 500 páginas, mas mesmo assim ele faz-se presente, quando que em L'École a gente não entendeu nenhuma presença do belo. E por não poder resistir às palavras de um narrador racista, antissemita e violento. Então, aqui eu trago uma frase, né, que Céline controverse por seus panfletos, mas exime o romancista, talvez possa ser bem definido nesse trabalho. Aqui eu trouxe então como eu estruturei o trabalho, uma introdução, primeira parte falando sobre as obras e sobre a recepção crítica delas, segunda parte então definindo o narrador com Gérard Genette e Christian Dalguste, terceira parte toda dedicada para a literatura de Céline, então onde a gente identificou a presença desses narradores e como eles desenvolvem a narrativa, as considerações finais trazendo a Lígia Gonçalves Diniz e os afetos na experiência literária. Por fim, eu trouxe um anexo tentando entender a beleza, a busca pela beleza em Céline, onde eu trouxe um trecho do romance Viagem ao Fim da Noite e a bibliografia. Então é isso, muito obrigada por ouvirem essa apresentação. Agradeço muito meu orientador e minhas colegas de pesquisa pelas ótimas discussões.